estoy seguro que esta va a ser una etapa histórica donde esos lazos antiguos de amistad y de cooperación mutua se van a fortalecer y vamos a escribir una historia común, no solamente para nuestros pueblos, sino una historia común para nuestra región. No corrente ano, ainda faremos uma visita ao Ábido, né? E essa visita, com toda certeza, será na pedra fundamental de uma das pontes que nós construiremos juntos, melhorando e muito a questão comercial e a facilidade de locomoção de nossos povos.